aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe, trazendo mais um vídeo de sobrevivência, episódio número 21. Eu falei que ia sair vídeo de sobrevivência com os domingos, mas porque se fosse ficar um ou outro, sabem por quê? Porque me deu pancadas, mas eu prometo que vai sair um episódio um comigo de sobrevivência, tá? O que eu quero fazer nesse vídeo, galera? Pega sal, por favor, galera. Porque eu quero ir lá pra matar o dragão, galera. Pra vocês explorarem a Intercity. Mas aí eu vou. Tem que procurar, tá? E ainda também que não vai conseguir pra procurar, porque eu só tenho três pérolas com fim. Mas aí no casco eu vou levar Pocket Blazer, porque aí no caminho se formar canco em Intermans, aí vai facilitando. Bom, galera. Eu sairei também pra fazer uma armadura nova, tá? Então, quando se pega o cupronco, eu safolgo. Só que esqueci de pegar a pérola com fim. Que bosta! Beleza, pra lá. Perdi uma. Beleza. Ah, pra quem que não viu, vai ser a escura feita, pô, galera. Se eu lembrar de onde vai ser a escura, porque só o link na descrição, tá?
Vamos seguir para o caminho certo. Aqui eu queria falar assim, cair. Essa era a última que eu tinha. Bom, o que eu irei fazer? Irei matar o Center, tá? Aí, pra que eu faça a pérola com o Finca? Bom, galera, eu consegui 5k só. Mas conseguindo, tá? Um carro, mais 5 diz que é pra descrição um pouco bem.
Só me resta uma, galera. E pressão é minha ou o sol ficou maior? Gente, caiu. Eu só pego. Galera, acho que é aqui. Deixa eu dar uma conferida se é aqui mesmo. Não, é aqui. Iluminada aqui. Aí, então, o que eu irei fazer agora? É que eu confio que você comigo. Mas, enfim. Os planos acontecem à frente, galera. Eu vou com uma ideia aqui com uma corre com o dragão. Se fodeu. Bom, consegui focar pelo menos. O que eu tive que fazer é ir pro game mode criativo e usar a pérola com fim, galera. Mas enfim, eu vou. Mas quero ficar de noite. Primeiro eu dormi pra se acontecer de novo. Aí eu consigo focar pra cá. Achei, galera. Tem só com as pérolas com o fim, galera.
Eu vou construir mais brevemente, galera. Assim que eu conseguir mais oxigênio, o portal com o Nether aqui pra vocês acessar pra cá pelo Nether. Vai ter pio, ótimo. Eu vou explorando por aqui, galera. Hoje eu não vou entrar lá no portal não, tá? Eu só vou querer exploração, tá? Bom, galera, eu vou terminar esse episódio por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não forem inscritos, se inscrevam no canal. Falou!